Nós já fizemos aqui o esquema aqui, assamos a carninha na mini churrasqueira. Agora eu vou dar uma dica pra vocês. Esse material dessa churrasqueira aqui, ó, ele é um material daqueles bujãozinhos de ar-condicionado. Ele é muito fraco. Então, pra você fazer a vida útil dela durar e ir bem mais longe, terminei de assar. Muita gente deixa a churrasqueira com carvão até pro outro dia. Às vezes chove, ela molha, só que tem um defeito. Olha lá, ó. Aquele esmoiado lá, ó, é manteiga com sal. Vê ali, ó, fica pregada essa borra aí. Isso aqui é o que detona o ferro. O ferro não aceita o sal. Então o que é que acontece? Joguei o carvão fora e lavar danadinha. Joga uma aguinha aqui pra nós aqui, Dino. Agora. Pega o sabão lá, filho. Aí, galera, ó. Jogou uma aguinha aqui, ó. Pega um sabãozinho. Aí, tá bom, Dino. É o Hugo. Aí, ó. Pega aqui, ó. Olha lá, ó. Tira todo o resíduo. Porque ela tá no quente, você esfria ela aqui, ó. Fica facinho de tirar, de sair, ó. Ó. Tá vendo aí? Sabão natural mesmo. Você arruma um pano velho que você pode jogar fora. Não precisa nem ser bucha. Aí, galera, ó. Joga aí. Ó. Aí, galerinha, ó. Ficou limpinha a churrasqueirinha. Tirou todo o resíduo. O que acontece? Vou fazer a vida útil da minha churrasqueira e ir mais longe. Não deixa pro outro dia pra você lavar ela, não. Terminou de assar, você já organiza. Deixa a bicha zeradinha, que ela não vai dar defeito pro rato. Você vai muito mais longe com a sua mini churrasqueira. Valeu, galera. Muito obrigado. Se você gostou da dica, inscreva no nosso canal. Deixa no comentário lá. Dá um likeão pra nós aí que nós vamos ficar de boa. Obrigado, gente. É mesmo.